Pack your bags and leave this town. I don't wanna see you coming round. No, I don't wanna waste my precious time again. With the Star Trek sticker on your Cadillac, I don't wanna see you coming back. No, I don't wanna see your gloomy face again. Train, call a cab or fly a plane. I'm sick of waiting in this intersection. Waiting takes time and I ain't gotta. Got my shirt all buttoned and my shoes all knotted, and I gotta start moving in some fake direction. Waiting takes more time than letting go. Bags and leave this town. I don't wanna see you coming round. No, I don't wanna waste my precious time again. With the Star Trek sticker on your Cadillac, I don't wanna see you coming back. No, I don't wanna see your gloomy face again. Wasting time when I'd rather be speeding on the 99. This relationship just won't shift.
out of neutral. Oi, meus amores, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bom com vocês? Eu vim aqui nesse vídeo para falar como é que tá aí a minha dieta, né? A minha reeducação alimentar, se eu tô achando que valeu a pena, se não valeu a pena, como é que tá a minha pele, o que que meu corpo tá dizendo desse emagrecimento, né? Então, vim atualizar vocês. Bom, a reeducação alimentar está sim dando resultado, né? São 69 dias exatamente hoje que eu comecei a fazer a reeducação, emagreci exatos 9,6 kg até hoje, que eu pesei de manhã. Então, 9,6 kg em 2 meses e 9 dias. Então, sim, estou emagrecendo bem, está valendo a pena, continuo ainda com a dieta low carb, mas já comecei a colocar umas coisinhas diferentes aí, um pouquinho como beterraba, que ela é um pouquinho mais, ela contém um pouquinho mais de açúcar do que as outras verduras. Comprei um pãozinho, na verdade eu já comprei aquele pãozinho pensando no meu hambúrguer, que eu tava morrendo de vontade de comer, que eu comprei aquela carne. Quem não viu o vídeo que eu fiz da compra, tá aqui em cima o card para você ver. E realmente eu já comprei pensando no hambúrguer, que se eu não tivesse comprado para fazer um hambúrguer aqui em casa, ia ter que sair procurar uma hamburgueria para comer, porque eu tava realmente com muita vontade de comer hambúrguer. E eu vi, não sei aonde que eu vi o bendito do hambúrguer que me deu vontade. Eu acho que foi andando pela internet e acabei vendo umas fotos de hambúrguer e fiquei com muita vontade de comer. Então eu acabei fazendo hambúrguer aqui em casa, super saudável, vocês viram que é uma receita rápida, não levei nem 5 minutos para fazer aquela receita. Congelei 7 hambúrgueres de aproximadamente 50 gramas, porque eu peguei acho que uns 400 gramas mais ou menos ali de carne, 400 a 500 gramas, e deu 8 hambúrguerzinhos ali, que eu acabei deixando um para o almoço. E os outros eu congelei para ir comendo devagar, porque na minha dieta eu não como muita carne vermelha, como mais frango, peixe, ovo, eu como bastante ovo, mas carne vermelha eu acabo não comendo muito, né? Então eu acabei congelando e também congelei outras bolinhas de 100 gramas ali de carne, para fazer uma carninha refogada de vez em quando com azeitona que eu gosto, ou então uma almôndegazinha com molho de tomate, né? Então para incluir de vez em quando, acabei congelando e tirando na medida que eu for comendo durante aí uns 15 dias, que eu acho que vai dar esse monte de comida que eu comprei, né? Então, gente, eu fiz um cálculo pela minha altura e minha idade, então deu que eu tinha que ingerir, pela minha metabolismo basal, que chama, então eu acabei vendo que eu tenho que ingerir 1.300 calorias por dia para emagrecer. Se eu ingerisse mais do que isso, eu acabava não emagrecendo. Então eu tô fazendo uma ingesta de 1.300 calorias por dia, às vezes passa um pouquinho, às vezes dá um pouquinho menos, mas basicamente é essa ingesta que estou fazendo aí, essa quantidade de calorias por dia. Então esse lanche que eu fiz, ele deu 460 calorias, ele inteiro já com a maionese, com o hambúrguer, com o pãozinho, tudo deu aí 460 calorias. Então eu só comi ele na hora do almoço, então não foi uma coisa ali que vai me atrapalhar a dieta também. Agora à noite eu tomo só o meu whey protein, que eu tomo agora à tarde também, se der fome como uma frutinha, ou então como ali uma saladinha também antes de anoitecer, porque outro dia eu comi, já era 8 horas da noite, comi uma salada e já não me caiu muito bem, porque o organismo vai mudando, né? Então ele acaba não aceitando mais a alimentação ali para dormir. Então é sempre assim, o último horário que eu como mesmo é no máximo 6 horas da tarde. E como eu disse, eu já emagreci, só que o que eu percebi também nesse emagrecimento, como eu tenho 60 anos, né, gente? A pele já não é mais a mesma de 20, mesmo porque eu tive uma vida um pouco desregrada. Como eu já falei aqui para vocês, eu tomei muito sol, eu fumei na minha adolescência, eu comia, né, muita tranqueirada. Até pouco tempo atrás comia tranqueirada, né? Então eu acabei que agora nesse emagrecimento eu senti que a minha pele ficou muito flácida. Além da musculatura, que eu já estava sem tônus muscular, uma por causa da idade, que a gente vai perdendo mesmo, eu não faço atividade física, e outra por causa do emagrecimento, que acabou que perde a turgidez da pele, né? Acabei ficando aí com bastante flacidez de pele, né? Então estou procurando, estou tomando aí o whey protein, estou procurando outras alternativas para melhorar essa flacidez. Vi que abriu uma academia aqui perto de casa, talvez eu comece a fazer uma musculação para fortalecer a musculatura minha aqui,
para melhorar o tônus muscular mesmo, né? Além da pele, melhorar esse tônus muscular e ver o que que eu faço, né? Vou correr atrás do prejuízo aí, porque realmente ou é uma coisa ou é outra, né? Mesmo porque quando eu estava acima do meu peso, também não estava túrgida, né? Eu também estava com flacidez. Então, tanto faz, né, gente? Com flacidez acima do peso ou com flacidez no peso, então é melhor que você fique no peso com uma vida mais saudável e assuma que você tem flacidez mesmo, vai fazer o quê, né? E tentar reverter isso daí. Bom, então é isso, gente. Eu vim mesmo hoje só trazer aqui uma atualização para vocês, aí como é que tá a minha reeducação alimentar. Tô bem feliz, tô emagrecendo, só que tô correndo atrás aí do prejuízo, né? Que realmente estou um pouco flácida mesmo, né? É, tanto na musculatura quanto na pele, né? Flacidez tissular, que nós chamamos. Tô atrás de produto, tô atrás de demais, tô atrás de coisa para ver se melhora um pouquinho, né? Pra não ficar tão envelhecida, né, gente? A minha pele do rosto também está bem ressecada. Eu tô sentindo aí que tá faltando bastante hidratação. Ó, você vê que eu faço assim, ó, a pele tá bem crequelentinha. Mas também porque já faz meses que eu fiz o meu skin booster, não fiz mais. Mas eu tenho produto aqui, eu vou fazer uma aplicação aí. Eu acredito que vai melhorar também um pouco a pele do rosto aí. Vocês vão ver a diferença. Vou fazer uma foto do antes e depois dessa vez pra gente comparar, tá? Gente, eu deixo um grande abraço pra vocês. Fiquem com Deus. E no próximo vídeo nós vamos falar sobre o vinho, que eu não abri hoje. Mas eu vou abrir pra experimentar com vocês aqui no canal. E agradecer os 10 mil inscritos que chegaram aqui no canal. Beijinho, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, gente!